Salve Maria, caríssimos seguidores do Cerato Sem Segredos. Nós vamos mostrar hoje como é que é feita a separação das hóstias. A irmã Rosana mostrou, eu acho que faz um ano mesmo, ano passado, como é que é a fabricação das hóstias. A massa, os discos, quando é que coloca na assadeira, depois na umidificadora. Então, saiu o corte, saiu tudo. O que faltou mesmo foi a separação das hóstias, que nós vamos ver agora. Então, nós temos aqui, essas são as escaladas de hoje, né, irmã Rosana? Cada semana sai uma escalada no quadro de avisos, onde algumas são escaladas para a separação e empacotação das hóstias. Então, primeiro elas separam desde as hóstias do celebrante, as hóstias magnas. Elas separam, que às vezes no corte danifica um pouco a borda. Essa, ou então, por exemplo, está danificada. Um exatamente, pouquinho. Sai um pouco torto o corte. Então elas separam as boas, as perfeitas, das imperfeitas. Aí quando sai... Porque a hóstia tem que ser perfeita, perfeita, perfeita. Quando tem alguma imperfeição que é aproveitável o meio, que tem como cortar a borda, aí nós cortamos para hóstias de ossensório, onde são um pouco menor e são postas no ossensório para adoração. E o que a senhora faz com essas que não prestam, por exemplo, essas que já foram cortadas aqui? Essas aí, que não prestam, esses retalhos, a gente manda lá para hortas conclusas. Aí é para os animais? Os animais todos comem, os patinhos, todos os bichinhos comem esses... Esses farelos, né? Esses retalhos. Que não estão, retalhos. Então, o processo é feito, começa aqui? Começa aqui, aqui as hostias magras. Essas aqui, que a irmã Julieta já está empacotando, já foram separadas ontem. Tá bom. Irmã Julieta, acho que é a primeira vez que ela vai aparecer no vídeo de Arautos Sem Segredos. Primeira vez, né, irmã? Fala um salve Maria pra eles aqui, ó. Irmã Julieta é da Argentina, mas é uma super brasileira, porque faz quantos anos que a senhora mora aqui? 17 anos. 17 anos que ela mora aqui no Brasil. Então, ela, assim, é uma argentina super brasileira, já é super jeitosa, assim, super bondosa. E ela tá super aqui, ó. Mas ela não perdeu uma super característica, uma qualidade dos argentinos, que é serem super precisos, meticulosos. Então ela está na parte mais, digamos, delicada. A senhora está pesando as hóstias? Estou separando, colocando em saquinhos e pesando depois. Porque tem que ser, os saquinhos têm o peso igual? Sim, todos têm que pesar 280 gramas. Caixinhas, seus pacotinhos, tem em geral 400 partículas. Para não ficar contando todos os saquinhos, todos os pacotes, todos, nós contamos uma vez, pesamos e o peso dessas 400 que foram contadas corresponde a todos os saquinhos que pesamos no mercado. Mas mesmo assim, as horas pesam cada um? Tem que pesar. Tem que pesar. Tem que pesar. Porque aí corresponde a quantidade certa. É feita a separação ali, depois vem para cá. Pacota. Depois de colocar, elas são fechadas e postas nas caixinhas. Então vamos lá. Mas antes de colocar nas caixinhas, tem que colocar a data onde era, a data que elas foram fabricadas. Aqui na caixinha tem o local da fabricação. Que a fabricação é feita aqui? É, a fabricação. Aí coloca uma de caneta? Não, colocamos a data apenas. Ah. A data, a fabricação e a data de validade. Nós colocamos 3 meses de validade. Aí selecionamos se são hóstias de 5 centímetros, que são essas aqui, que são maiores, ou hóstias de 4 centímetros, que são as menores. Não tem aqui agora? Tem ali na caixa, que elas estão separando. Depois mostramos. Sim. E essas caixas aqui também. Colocamos as hóstias do celebrante, as hóstias magnas, que são hóstias para as hóstias magras ou as hóstias para adoração. E a mesma coisa, colocamos
a validade. E a senhora que tem que dobrar as caixinhas depois? Não, nada, é levantar elas assim. Aí coloca as caixas dentro. Vamos colocar aqui algumas que já estão fechadas. Isso aqui o que que é? É o carimbo da data. Vamos explicar já como coloca. Aí depois que fecha, tá prontinho já. Aí as senhoras fazem o que com essas prontas? Aí com essas prontas nós mandamos, nós distribuímos para as unidades. Aí as unidades pedem uma central, a quantidade que querem. Aí, e aí que aí, vai entregar. Aí que vai ser entregue. Então, elas foram fabricadas 15 de janeiro. E elas valem até 15 de abril. E isso cabe a senhora fazer quando as senhoras estão aqui na separação das hóspedes? Ah, é a senhora que faz ou depende? A escala é exatamente, depende da escala. Aí nós trocamos a data e agora sim, é para 15 de abril. Nós marcamos também a seleção para hostes magnas. Porque tem a opção de colocar hostes para adoração também. Porque conforme a empacotação, as hostes para adoração são umas e as hostes magnas do celebrante são outras. As senhoras não colocam os dois tipos de hostes no mesmo, não, na mesma caixa? Não colocam. Sempre separadas. Sempre separadas. Aí também aqui é posta a seleção da embalagem, normal ou a vácuo. As senhoras fazem as duas? Fazemos. Fechamos a vácuo para viagens, para... Não é sempre, não é normal. Não é normal, para o exterior geralmente. Isso porque os grupos de fora, quando vêm a São Paulo, eles gostam de levar as hostes feitas aqui, não é? Exatamente, é para os arautos todos, o mundo inteiro. E eles levam grandes quantidades? Levam. Às vezes os grupos vêm aqui e levam umas 20 caixas, umas 15, 20, 30 caixas. Depende um pouco do grupo, da quantidade de pessoas que moram no grupo no exterior e da frequência com que vem a São Paulo. Que, ah, claro, que se o grupo vem bastante. Exatamente. Isso aqui no interior do Brasil inteiro e fora do Brasil também. Também. Colômbia, Portugal, Paraguai. Centro América, Paraguai e tudo mais. Essa daqui é a seladora. Então, depois que colocamos as hostes no saquinho... Depois que elas foram pesadas ali pela marroleta, depois foram separadas, depois que foram pesadas, depois que foram postas todas no saquinho, aí é a hora de fechar o saquinho. Tem que ficar bem fechadinho, porque senão pode acontecer um acidente. Tira da caixa, abre o saco, tá mal fechado e cai todas as hostes no chão, alguma coisa assim. Aí depois que... Isso também ajuda na conservação das hostes, exatamente, né? Exatamente, para elas não murcharem, não ficarem úmidas, perder o gosto. Aí depois que elas estão prontas assim no saquinho, vai pegar algumas caixas que já estiverem carimbadas, já estiverem marcadas. Aí botamos todas. Quantas caixas as senhoras fecham por vez que as senhoras vêm aqui? Depende ou... Depende um pouco. Em geral, são de fiéis, são mais ou menos umas 60 caixas por dia. Por dia. E a separação das hostes é feita todos os dias? Todos os dias. Todos os dias que nós trabalhamos nas hostes uns 4 dias da semana. Varia um pouco de acordo com o estoque que temos e tudo mais. Mas todo dia que nós trabalhamos, tem o corte, fazemos, modificamos as hostes, como já viram no vídeo anterior. E depois é feita toda a separação. Aí varia um pouco de acordo com o corte. Às vezes nós cortamos mais hostes magnas, cortamos mais hostes de fiéis, de acordo com a necessidade. Então a quantidade de caixas também varia conforme isso. Mas em geral são umas 60 caixas de fiéis, umas 50 de magnas, mais ou menos. Porque também as hostes magnas usam menos, né? São só para os celebrantes. Né? Aí quando tem festas, solenidades, aí tem com celebrantes, aí... Aí é... aquela história. 200 celebrantes, com celebrantes. Tem ordenação também. Bom, então agora nós vamos voltar... para a separação das hostes. Vamos ver um pouquinho com a irmã Mariana de Oliveira, a irmã Mariana Quimas. São três Marianas que estão reunidas aqui. Irmã Mariana Moniz. Mariana, o que você está fazendo? Explica aqui para os seguidores Arautos em Segredos.
Eu tô separando as hostes pequenininhas. São as hostes que são chamadas hostes pros fiéis, né? Sim. De 4 milímetros? 4 centímetros. Então, é difícil, Mariana? Não, assim, são as mais fáceis. São as mais fáceis? É, e quase todas são boas. Muito. Olha só, nem tô encontrando aqui nenhuma ruim. Todas são boas aqui. Aí é muito fácil. É só ver se elas não estão quebradas. Mas elas podem passar também. Podem passar? Podem. Podem? Podem. É que elas eram magnas. Essas aqui não podem passar. Porque estão cortadas, né? É, mas essa aqui pode. Elas eram magnas, só que aí elas ficaram feias. Aí ficaram pros fiéis. Não é que elas ficaram feias, elas não puderam ser aproveitadas como hóstias magnas, isso. Então elas podem ser aproveitadas como hóstias para os fiéis, não é isso? Isso mesmo. É isso mesmo. E quantas hóstias, você já contou quantas você já separou? Não. Não dá para contar. Faz tempo que vocês estão trabalhando aqui? Quantas horas por dia? A gente trabalha das 9h45 a meio-dia e 15. Mas nem passa tempo direito. Passa rápido. Então, essa é a Mariana Muniz. Agora a irmã Mariana Quinas. Irmã, o que você está separando? Eu estou separando as hóstias magnas, separando aquelas que estão boas daquelas que vão ser que vai precisar cortar a borda para ser hóstia de adoração só. E separando as que estão péssimas, né? Que não dá para usar mesmo. Essas que ficam péssimas, acontece por quê? Você não sabe, né? É na hora de cortar? É na hora de cortar, porque o molde que corta é a máquina, então elas, se não tá muito bem ajustado, elas, acho que elas ajustam só, são vários discos ao mesmo tempo que corta. Então, às vezes, os discos que estão para baixo, elas não veem que tá torto, e aí a máquina corta, assim, desencaixado do desenho. Aí elas vão... Três Marianas. Agora vamos para a terceira Mariana. A irmã Mariana de Oliveira, que é a professora de latim, é a professora de educação física, e ela também separa hóstias. Professora de educação física, onde? Aqui no Monte Carmelo, né? Para o grupo de Sinacó. Então, assim é a nossa vida religiosa. Nós fazemos tudo e todas fazem tudo. Claro que não são todas que têm o dom de dar aulas, de aprenderem latim, de aprender uma língua, de aprender uma matéria para poder ser professor e explicar. Mas, na verdade, o que nós procuramos fazer aqui em todos os casos dos arautos é que todos possam fazer tudo e saibam fazer tudo. E assim, irmã, tá bom, até agora a gente só viu a parte prática, mas o que a senhora poderia dizer da parte sobrenatural, da parte mística, ao fazer um trabalho prático, que é um trabalho ao mesmo tempo super elevado, né? Olha, quando me escalaram aqui para fazer as hóstias, uma das primeiras coisas que eu pensei, na verdade, uma das primeiras coisas que eu lembrei foi que essa daqui era uma função de Santa Teresinha. Santa Teresinha também no Carmelo, ela separava as hóstias, ela não era encarregada da sacristia, mas ela também era encarregada de separar as hóstias do Carmelo. Então aqui, uma das importações mais elevadas que nós podemos ter, simplesmente separando hóstias, é que se a gente faz por amor, a gente está fazendo tudo. Nossa, irmã, fenomenal. Depois também é um trabalho que, assim, passa pelas mãos da senhora, o que vai se tornar depois o corpo, sangue, alma e divindade do nosso Senhor Jesus Cristo nas mãos do sacerdote. Na verdade, assim, é uma função quase sacerdotal. As senhoras preparam o pão que vai ser consagrado, né? Transubstanciado. Pois é. E é algo que... Parece que não, mas enche a alma. E também quando a gente vê a hóstia branca, a gente pensa, nossa, meu Deus, vós poderíais fazer também na minha alma uma hóstia branquinha como essa hóstia aqui, pra gente ser pura, ser imaculada, ter o coração cheio de amor e cheio de fé, como essa hóstia aqui. Então a gente vai separando as hóstias e pedindo que Deus também separe as impurezas do nosso coração, né? A gente tem que fazer com limpeza. Então, eu acho que isso... Nossa, a irmã Mariana de Oliveira falando nisso me lembrou agora que ela disse que pede para que nós sejamos hóstias. Foi o que Santo Inácio de Antioquia pediu, fez aquela oração lindíssima a Nosso Senhor Jesus Cristo quando ele estava na arena, já posto para ser comido pelas feras. E ele pediu para ser uma hóstia, que ela fosse totalmente consumida por amor a Nosso Senhor Jesus Cristo. Isso é que todos nós católicos devemos querer ser e temos que ser nos nossos dias de hoje, sermos hóstias puras, sermos inteiramente consumidas de amor a Deus e também de amor ao próximo. É o que nós desejamos para todos os nossos seguidores e pedimos que eles também rezem por todos nós, para que nós sejamos também essas hóstias puras,
para benefício dos homens e, sobretudo, para dar glória a Deus. Salve Maria! Salve Maria!